Thank you.
certeza, vai cair para trás dele, não? Tudo bem, cara. Parabéns, tá lindo, hein? Vestido lindo, parabéns. A noiva mais ainda, né? Parabéns a vocês. Boa tarde, boa noite a todos. Enfim, uma cerimônia onde o amor é o centro das atenções, dos objetivos. Eu acredito que 1.651 cerimônias. Todas as cerimônias eu acompanho os casais, como eu venho acompanhando vocês dois. Seus padrinhos, padrinhos, madrinhas, seus convidados, podem sentar, seus pais, por favor. Eu acompanho todos os casais, sabe, do Carlos e Carolina. E eu digo para vocês assim, tenho certeza que vocês comemorarão a boda de prata. Você consegue ficar do lado do João Carlos 25 anos? Consegue. Viu? Vamos de sorte, né? 25 anos, 50 anos, não importa o tempo. O que importa é que o amor entre vocês dois trouxe vocês dois até aqui, esse momento, e vai continuar caminhando com vocês dois, assim, aliançados, de mãos dadas, de braços dados, mas sempre juntos. Sempre digo nas cerimônias, ninguém quer ficar sozinho, não é? Se não deu certo uma vez, nós vamos continuar tentando. Mas como vocês dois que estão agora tendo essa cerimônia, eu acredito, sabe, Carolina, que você é a mulher certa e ideal na vida do João Carlos. E você é a mesma coisa. Sempre digo nas cerimônias que eu não falo de religião, eu falo de amor. Mas o apóstolo Paulo, ele escreveu a primeira carta aos Coríntios, ele disse assim, olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento frio. Então, o momento que ele diz assim, é João Carlos e Carolina, o amor não é egoísta e não procura seus próprios interesses. O que é isso? É sempre um pensando no outro em primeiro lugar. É sempre um querendo cuidar do outro. É sempre um agradando o outro, amando, respeitando, sendo leal e fiel. É assim que um casamento segue. Nem sempre as coisas acontecem do jeito que a gente deseja e sonha. Mas eu acredito que com vocês dois vai ser diferente. Sonhar juntos, projetar juntos e realizar juntos. Nunca um impondo a sua vontade. Nunca outro impondo as suas ideias. Hoje em dia, os casamentos, as mulheres não são sombras dos homens, sabe, João Carlos? São, sim, como vocês dois estão, um do lado do outro. Quando dizem assim, ah, não, a mulher, ela tem que ser submissa ao homem. São coisas que já aconteceram 2000 anos atrás. A sociedade hoje, ela é diferente. A mulher precisa ser respeitada, protegida e cuidada. Acredito que você vai ser esse homem, não é isso, João Carlos? Já sou, acho. Ah, já é? É mesmo? Não, parabéns, tá vendo? Então eu não sou errado. Mas continua. É, muitas pessoas casam e depois deixam de namorar, de serem amigos, de serem companheiros. Às vezes eu não entendo isso. Quando se casa de verdade, é casar para sempre. É cuidar e ser cuidada. É ter confiança um no outro. É não deixar que a desconfiança, a falta de fidelidade ou de lealdade venha tomar conta de vocês dois. Ninguém casa para separar. As pessoas casam para continuar juntas, comemorarem, como eu falei anteriormente, bodas de prata, bodas de ouro. Você consegue ficar do lado deles 50 anos? Não, você é sortudo mesmo, hein, cara? Poxa, tá vendo? Ela falou, é sério. E vocês devem levar a sério isso mesmo. Porque casamento é coisa muito séria. É muito difícil conviver com uma pessoa tão diferente da gente. Com gosto diferente, né? Com pensamentos diferentes. Mas além da física, diz que os opostos se atraem. Sabe, tem gente que fala assim, eu gosto de tudo que ela gosta. Ou a mulher fala assim, eu gosto de tudo que ele gosta. Mas não tem nada de diferente. É aí que está a graça. É aí que sim, é a motivação de duas pessoas. Aprender com o outro. Aprender a gostar de coisas que você não gostava antes. Né? Sabe, meu caro, tem gente que fala assim, eu nasci assim, cresci assim, sou assim, vou morrer assim. É um problema, não é? Eu acho que a pessoa assim não vai ser feliz. A felicidade, sabe, está no amor que transforma. Ninguém muda ninguém. O amor transforma. Muitas pessoas dizem assim, não, eu vou casar com essa pessoa e vou mudar essa pessoa. Não, não vai mudar. A não ser que ame de verdade. Sabe, se tem uma coisa que é maravilhosa na vida de duas pessoas, é quando duas pessoas se amam,
se desejam, são companheiros, são amigos e vão estar sempre pensando numa maneira de um facilitar a vida do outro e fazer o outro feliz. Quem é mais romântico aí de vocês dois? É? Parabéns. O homem romântico, sabe, carinho, ele vai fazer coisas que você menos espera. Vai te proporcionar momentos surpreendentes. Porque o amor não é uma coisa repetitiva, não é? Aliás, eu não tenho a fórmula exata para dizer para vocês como vocês vão ser felizes. Mas eu tenho certeza que do lado de um homem romântico, tem uma mulher feliz. Muita gente não sabe nem o que é romantismo. Sabe o que é romantismo? É fazer uma música, é escrever um bilhetinho, é levar um presente, é levar algo que a pessoa que você convive gosta. Isso é amor. Eu vou levar isso que eu sei que minha mulher gosta. Você gosta de churros, não? Sonho. Sonho? Bom, gente, quem quiser agradar a Carolina, ela gosta de sonho, tá bom? De doce de leite. De doce de leite, hein? Vou sabendo para você levar um caminhão para casa dela. Não, né? Não haveria forma, né? Você sabe cozinhar muito bem? Sua mãe ensinou você a cozinhar muito bem? É? E por que você está esbelto assim desse jeito? Porque você sabe o que acontece quando eu pergunto isso? Às vezes o homem está bem esbelto, bem fininho, porque a mulher não sabe cozinhar nada, nem ovo cozido, nem hoje. Aí justifica, mas ela cozinha bem, você está de parabéns. É assim que precisa ser. Sabe por quê, Carolina? Você vai ter um dia, você vai passar a pensar assim, eu vou fazer algo que o meu amor gosta. Eu vou fazer uma comidinha especial para ele. Sabe o que é isso? É uma declaração de amor. Ela está te dizendo que eu te amo através de atitudes. E ficar falando eu te amo 24 horas, ninguém aguenta, né? Amar não é falar, amar é fazer. Amar é ter atitudes, amar é surpreender o outro. É ver o outro emocionado e feliz, porque cuida de você, porque te ama, porque é fiel, porque é leal, porque é amigo e companheiro. Está faltando muito isso hoje, tá? Mas eu acredito que ainda existem milhares ou milhões de casais em que o homem cuida da mulher, protege a mulher, sabe? Ama essa mulher e não deixa que nada nem ninguém toque no fio de cabelo dela. E a mesma coisa a mulher, cuidando do homem, sabendo que tem um homem do seu lado que você conquistou, mas que Deus te deu de presente também. Aliás, eu não sei a religião da maioria das pessoas aqui, mas digo uma coisa. A religião é importante, a espiritualidade é, mas o amor está acima de tudo isso. E o apóstolo Paulo, ele falou assim, ó, o amor não arde em ciúmes. Ele escreveu isso há 2000 anos atrás. O amor não arde em ciúmes. Olha que coisa ele falou há 2000 anos atrás. Se tem uma coisa que separa pessoas, é o ciúmes. É você fazer um filme de uma coisa que não está acontecendo. É você pensar, onde será que o João Carlos está agora, né? Isso, ele até orou assim para me assustar. O que será que ele está fazendo? Não, é confiança. A confiança é fundamental nos relacionamentos. Namoro, noivado, casamento, não importa. É você confiar. É você não perder a confiança da sua companheira, da sua esposa. E é você não perder a confiança do seu marido, do seu parceiro e companheiro. Confiança é fundamental nos casamentos. Para que vocês possam, como você mesmo falou, daqui a 50 anos. Ele vai estar mais velhinho, né? Bem galinha, né? Pouquinho nada, muito velho. Mas de mãos dadas. Porque se tem uma coisa que eu acho bonito nos casais, é quando eu vejo eles andando de mãos dadas. É uma coisa linda. É uma declaração de amor. No fato de estar de mãos dadas, você está dizendo para todo mundo que a pessoa que está do seu lado é a única e será a única até que a morte se separe. E é assim que deve ser. Quando eu conheci vocês dois a primeira vez, eu percebi. É um casal jovem, é um casal cheio de sonhos e projetos. Então nunca deixem de sonhar. Mas não é sonhar dormindo, tá bom, meu cara? É sonhar pensando e projetando naquilo que você pode fazer para tornar a vida da Carolina uma vida feliz, uma vida com paz, uma vida com felicidade e com sucesso. E para isso tem que haver o quê? Você tem exemplo dos seus pais, não é? Nós temos muitos exemplos de amigos e a família, de pessoas que se conheceram no amor,
se casaram no amor e vão morrer no amor daqui a 100 anos, filho, sem tempo de vida de cada um. Se você se aborrecer com o João Carlos, ele te dá motivo para o aborrecimento, não? Não, gente, olha só, ela pensou, balançou a cabeça. Hã? Ela dá mais? É mesmo? Olha, isso tudo é normal, não é? É normal. Mas nunca vai dormir brigado nem zangado um com o outro. Porque se tem uma coisa que não é legal na vida de um homem e de uma mulher, é independente do gênero, é quando um vai dormir zangado e brigado com o outro. É a pior coisa. Então, antes de dormir, conversem. Se teve alguma coisa que desagradou um ao outro, peça desculpas e peça perdão mesmo estando certo. Um casal feliz é um casal sonhador, sim, mas é um casal que tem diálogo e se conversa, e um conhece o outro, não é? Você não vai falar coisas que você sabe que ele não gosta. E você não vai fazer coisas que você sabe que ela não gosta. E nunca vai dormir zangado, tá bom? Sempre que tiver um desentendimento, pensem bem e peçam desculpa um ao outro para que vocês tenham uma noite de sono tranquila e feliz. Ok, Carolina? Ok, João? É, vamos fazer a cerimônia das areias coloridas? Então. Carolina, escolha uma cor, por favor. Você pode escolher amarela, cai de frente para ela, assim, por favor. Depois de um tempo aprendi a te enxergar com outros olhos, com olhos de admiração, com olhos de respeito, com olhos de amor. E depois de 2 anos de um relacionamento tão lindo, hoje iniciamos um novo ciclo na nossa vida. Hoje aqui, perante a todos os nossos amigos e familiares, eu prometo que farei o possível e o impossível para tornar nosso casamento saudável e com muita, muita paz. Eu te amo. Então, Carlos, diante dessas curtas, mas sábias palavras, surpreendente, eu pergunto para você, você está tranquilo, né? Por enquanto está, né? Quando entrar as alianças, eu tenho que te fazer uma pergunta, ok? E depois tem outra coisa que eu vou fazer aqui com vocês que é surpresa, tá bom? É um pouquinho maior, né? Então, gente, quem me conhece sabe que a maior parte do meu dia eu passo cantando. Então, para começar esses votos, eu queria cantar um verso de uma música na qual eu sempre me identifiquei demais com essa história. Como dizia meu amigo Suel: mas quem diria hoje assim, eu e você? Seu tempo atrás não tinha nada a ver, mas uma luz brilhou pra nós e nos guiou. E aonde você vai, eu também vou. Se havia uma pessoa que me odiava naquele escritório, essa pessoa era você. Eu era o cara que vivia batucando, falando alto, tirando a concentração de todo mundo ali. Era o cara que ia almoçar e na volta do almoço tentava vender a laranja que eu ganhei na sua camisa. E chegava gritando: ó laranja, ó laranja! Você odiava aquilo. Eu, o cara imperativo e maluco, e você, a menina de fone, que falava tão baixinho. Mas aconteceu. Por um descuido, ou até mesmo um capricho do destino, as coisas mudaram quando você, desesperada, precisava passar na matéria de instalações da sua faculdade. E quem foi que te ajudou na instalação de elétrica? Eu. Na verdade, eu fiz o trabalho todo, né? A partir dali, você passou a me ver com outros olhos. Podia até ser olhos não maldosos, respeitosos, mas não era mais aquele chato, aquele cara chato, nojento. O tempo foi passando, os tabus foram se quebrando. E quando eu dizia: tamo junto, Carolzinha, a resposta já não era mais: não tamo não, e sim: tamo junto. Acho que isso serviu para mostrar o quanto Deus é bom nas nossas vidas. Falando em Deus, eu tô sentindo a presença dele aqui agora. Então, eu quero aproveitar para agradecer na presença dele e tudo que ele nos proporcionou até aqui. Eu confesso que eu nunca me imaginaria nesse altar, colocando as alianças no seu dedo, dizendo tão esperado sim. Mas Deus é tão bom comigo
contigo, conosco. Deus está sempre nos mostrando o caminho, a verdade, a fé. Eu lembro das vezes que meus pais falaram para eu orar na hora de dormir, pedindo a Deus sabedoria e para eu colocar no meu caminho uma companheira abençoada, que lutasse comigo, que aprendesse comigo, que fosse fiel e verdadeira a mim, que me entendesse e para qualquer momento estivesse comigo. Eu confesso que eu orava, pedia, mas acabava mesmo era pegando no sono. Tinha vezes que eu orava nisso pensando, por que, que meus pais pedem para eu pedir isso, se quem escolhe minha companheira sou eu? Mas olha como Deus é gênio. E o sono, mesmo o sono sendo maior que a oração, Ele conseguiu me escutar. Ele me ouviu. Aliás, Deus sempre me ouviu. Quer uma prova? Você. E é através disso que hoje eu entendo a frase que eu escutei uma vez. A frase era o seguinte: hoje você me realiza um sonho de criança. É exatamente isso que eu me sinto realizando hoje. Depois de todos aqueles conselhos, de todas aquelas orações, aquele sonho para dormir, um sonho de criança se torna realidade essa noite. Obrigado por você ter sido essa mulher extraordinária, cuidadosa, inteligente, estudadora, estudiosa, carismática, amorosa, meiga e por aí vai. Por sempre falar tão baixinho e tão doce, mesmo quando eu estou estressado e sem paciência, você é realmente um presente de Deus para mim. Ou melhor, para nós, porque assim como eu, toda a minha família ama você. Obrigado, eu te amo. Rapidamente, tá? Nos conhecemos na empresa. Você fala o nome, não, né? Confix, tá bom. Então tá bom. Não vai pagar multa, não, né? Nosso primeiro contato foi no café da manhã, no refeitório da empresa, onde ela encheu um copo de Nescau muito quente e tomou queimando a língua toda. Oh, coitado. Né? Eu não aguentei e morri de risco, tá vendo? Era mal, né? Poxa. A Carol sempre me odiou. Caramba, é mesmo. Muito nada, ainda só, tipo, né? Eu sabendo disso, sempre impliquei com ela. Acho interessante foi que ao ponto dela pedir pro Vitor Lima, meu chefe, para ele trocar de sala. Gente, e tem gente que não acredita que o amor é cego, mas o amor existe e acontece. Por isso que eu acho assim, quando você falou que ela te odiava, na verdade não. Na verdade, a gente tem esse hábito de tipo assim, de rejeitar aquilo que Deus coloca em nossas vidas, não é? Então, não adianta a força do homem. O braço do homem não resolve tudo. A fé em Deus, a nossa espiritualidade, é que nos faz.